Oitava direita, pintou pela intermediária contrária, voltou, foi pro bico da área, meteu cruzado na boca do gol, desviou, voltou, Ronaldo de cabeça, tiro, voltou pro Leandro, emendou, guardou. Leandro, esse é o homem, camisa 8 do Vasco da Gama, começou a festa no Maraca, pra você goleiro Emerson, já era, o Leandro vai pra galera. Aí, eu vou pra galera. Cala, flusão, barato bom, é do Vascão, coro come no Maraca, placar diz 1-0 Vasco. Jair, domina a bola, deriva na meia, entregou pro Ailton, suspendeu pela canhota para o Lira, fez a matada com a canhota, bota no terreno, arrumou de canhotinho, cobriu o goleiro, guardou! Camisa meia dúzia pra você, Carlos Germano, já era, o Lira vai pra galera. Aí, vamos pra galera. Gala, Vascão, barato bom, é tricolão, coro come no Maraca e o placar diz tudo igual. Um para o Fluminense, Lira meia dúzia, um para o Vasco, Leandro, número 8. Arma pelo meio campo, toca na frente pra Breno, pode fazer o segundo, Vasco passou pelo goleiro, voltou a bola, ficou pra Valdir, emendou, guardou. Valdir, camisa 7, depois do rebote do goleiro na conclusão de Brenner. Valdir, bota de novo o Vasco lá em cima, 7 na camisa, pra você goleiro Emerson, já era, o Valdir vai pra galera. Aí, eu vou pra galera. Gala, flusão, barato bom, é do Vascão, o coro come no Maraca, o placar diz 2 Vasco, 1 Flu. Desceu, trabalhou pelo flusão, meteu bola compridona pra Ronald na direita, lateral da área, dominou, meteu cruzado na boca do gol, subiu, testou, Leonardo, guardou! Leonardo, pai do Iago, mete no fundo da rede, empata o jogo no Maraca. Pra você, Germano, já era, o Leonardo vai pra galera. Aí, vamos pra galera. Gala, Vascão, barato bom, é do Flusão, o coro come no Maraca, o placar diz 2-2, Flu e Vascão. Bola na área, vai tentar emendar, Leonardo, emendou. Faz flusão, virão, bota o flu na frente, Leonardo, número 15 pra você, Germano, já era, o Leonardo vai pra galera. Aí, vamos pra galera. Gala, Vascão, barato bom, é do flusão, o coro come no Maraca, o placar diz Fluminense 3, Vasco da Gama 2.